Então, quinta try no back-to-back dos gaps todos. Decidimos mudar um bocado, vamos começar da maior para o mais pequeno. Estou. Já vou. Ok. Ok, ok. Senão vamos chegar ao ponto de todas. Agora falhámos um bocadinho. Não, estás a apontar para o chão porquê? Epá! Está tudo preto! Está bem, é normal. Não, está tudo preto. Pronto, agora vamos tentar o kickflip no gap pequenino. Não vai dar à primeira, mas vai. Olha, aqui está mesmo tudo preto. Está a gravar. Oh, caralho. Oh! Não faz. Mais uma try, vá. Nada. Não te esqueçam, está a dar. O quê? Para.